O debate sobre a lei da pesca retornou ao parlamento estadual e mais uma vez dividiu os deputados. Na sessão do dia 16 de outubro, Faisal Khalil apresentou um projeto para revogar parte da norma. A proposta tinha como coautores Sebastião Rezende e Gilberto Catani. Nós temos aí uma lei da pesca que tinha dentro da própria lei alguns benefícios aos pescadores, né? Onde deveria ser fomentado um novo estilo de vida dentro da piscicultura, por exemplo, onde tinha um cadastramento que deveria ter sido feito, que esse cadastramento também vai nivelar quem de fato é pescador e quem não é. E com esse cadastramento nós teríamos então benefícios para que o pescador pudesse receber até um salário mínimo enquanto estivesse nesse período em vigor a lei da pesca. Nada disso foi concluído e apresentamos então, em conjunto, eu, o deputado Faisal e o Sebastião Rezende, um projeto que anula a lei da pesca. Esse projeto trata da lei aprovada este ano e que, na verdade, flexibilizou a lei da pesca. Essa lei permite a pesca de 12 espécies. Se ele revogar essa lei, volta a vigorar a lei anterior, que é a de 2023, que proíbe 100% das espécies de serem pescadas. Quer dizer, então o projeto tem que ser aprimorado e apresentei, junto com o deputado Lúdio Cabral, com vários outros colegas, um substitutivo acrescentando a lei 12.197 de 2023. Agora sim, com a revogação dessas duas leis, aí o pescador readquire o seu direito legítimo e legal de exercer a sua profissão e voltar a pescar em Mato Grosso. Como as pessoas perceberam que existia uma outra lei, né, que é anterior a essa, que está em vigor agora, e que podiam entrar com alguns substitutivos, como foi o caso, então menosprezaram a nossa lei, mas fizeram um substitutivo na própria lei que nós estamos apresentando, né? Então, diante dessa circunstância, nós retiramos, inclusive, o nosso projeto de lei. Da minha parte, aqui nós estamos em 3 deputados, mas da minha parte nós retiraríamos justamente para que não valha a politicagem que foi feita em cima do nosso projeto. Carlos Avalone destacou que a retomada do debate sobre a lei da pesca é legítima. Porém, o parlamentar questionou o momento político. Uma semana da eleição, você vê movimentações para tentar desfazer uma lei que já está em execução, discutida no Supremo, nos STF, com um mar e com um monte de coisa. Então, tudo bem. Mas é legítimo, né? Pode ser oportunista, mas é legítimo. O deputado tem direito a fazer isso, sabe? Só que eu pedi. Estavam tentando fazer alguma coisa com urgência, urgentíssima, para votar na sessão de hoje e derrubar uma lei que foi discutida durante 6 meses. Eu pedi para que fosse retirada esse regime de urgência, que eu nem vi ele assinado, mas disseram que estavam tentando assinar, para que a gente discutisse isso de forma mais democrática. Apesar das discussões sobre uma aceleração do processo de votação, nenhum pedido de urgência foi apresentado. O projeto ele pode continuar andando novamente dentro da casa, não em caráter de urgência, urgentíssimo, mas ele continua em andamento. Aí vai haver as discussões, aí a comissão vai fazer as audiências públicas, discussão novamente. E aí os deputados podem decidir se revoga ou não. Em paralelo à tramitação do projeto, a Lei do Transporte Zero prevê uma série de contrapartidas por parte do governo do estado. É papel da Comissão Especial de Observatório da Pesca, grupo de trabalho composto pelos deputados Wilson Santos, Carlos Avalone, Gilmar Dal Bosco, Gilberto Catani e Juca do Guaraná, acompanhar a execução dessas ações. Não adianta cobrar do governo que o governo não fez, se a Assembleia que aprovou a lei não cobrou nada e não ajudou em nada na execução do que está na lei, certo? Então, foi convocada uma reunião por cobrança minha. E o Wilson Santos convocou uma reunião, o deputado Wilson Santos, para a gente reunir depois. Aí eu já li o nome de quem participa, porque eu acho que as pessoas nem sabiam direito, porque 4 meses e nenhuma reunião foi feita, para a gente reunir e para tratar desse assunto. Nós estamos num ano atípico, um ano eleitoral. Agora, terminando as eleições, no próximo domingo, nós vamos trabalhar, são 5 componentes, eu sou o coordenador desse trabalho. Nós vamos ouvir. Vamos ouvir pescadores, vamos ouvir demais membros da cadeia produtiva da pesca, vamos ouvir cientistas, vamos ouvir professores, vamos ouvir políticos, prefeitos, enfim. Nós vamos ouvir e ao final do trabalho vamos apresentar um relatório que demonstre a realidade, né, da lei da pesca em Mato Grosso depois de um ano de proibição do exercício da pesca, da profissão.